E daqui a pouco a bola vai rolar. Então aí vá, prepare o seu coração. Respire fundo. Vale uma vaga nas semifinais. Vale o jogo contra a França, que hoje ganhou do Uruguai por 2-0. Que venha a França. Que o Brasil passe pela Bélgica e que venha a França. O Brasil terá hoje um grande adversário pela frente. Autoriza o árbitro. Ele agora tem esse sonho transformado em realidade. Como técnico, lá vem a Bélgica. Perigosa bola batida. À direita do gol do Alisson. A primeira tentativa de De Bruyne. Ele é perigoso, que ele vai para a finalização. Veja como. Vem na tabela do cruzamento. Aí por cima, não adianta. O Courtois tem 2 metros de altura. Mas foi em cima dos grandalhões da selva que o Thiago Silva fez o gol de cabeça. Olha o cruzamento para ele, no toque! Na trave! Eu falei, foi num cruzamento desse que o Thiago Silva fez contra os grandalhões da Sérvia. Ela sobrou para ele. Azar, a bola vem aqui atrás, a bomba! O Alisson olhou na tentativa de finalização do Xavi. A bola vai direto para fora. Thiago, Miranda na área, Paulinho também, olha o cruzamento, vem por baixo, olha a chance, de novo, agora foi Paulinho, é a segunda bola que sobra na cobrança de escanteio, o Lukaku enfiado pelo meio, perigosa, eles estão mostrando aí, no começo, em 3 vezes que chegaram, porque que deixaram Holanda e Itália pelo caminho. Aí o cruzamento, bola para a área, olha a chance, olha o gol, gol da Bélgica. Chegando aos 13 minutos, o Kompany subiu pelo meio, preocupados com os atacantes. Vamos ver, o gol foi contra, gente. Eu tava dizendo que olha só o toque de cabeça de Fernandinho. Por isso que eu tava vendo, o Kompany subiu ali, mas Fernandinho subiu junto. Ele subia junto ali e faz o toque de cabeça. Ele e o Gabriel Jesus, onde é que os dois foram na bola. Aí tem que mostrar a personalidade de um time que quer ser campeão. O William, cruzamento, Courtois fez o corte. 2 em cima, ele tenta o cruzamento, linha de fundo, a bola não saiu, a chance, Gabriel, ele não teve como fazer a finalização pro gol. Esse lance aí, ó, foi nono? Foi falta, vendo por esse ângulo, foi falta. Ele partiu, ele carregou, ele botou de lado, a Bélgica chegou, cruzamento, corte foi feito. Partiu, vai cortar, vai bater de esquerda, tentou a fita, adiantou, chegou rasgando o Thiago para fazer o corte. Não pode fazer isso, time brasileiro. De Bruyne e Hazard não podem ficar com o campo livre à frente. Encarou a marcação, bateu pro gol, bateu roupa Courtois. Problema com o Neymar. Problema com o Neymar. O Neymar já tinha retirado alguma coisa ali da perna direita. Demora demais para autorizar. Caprichou no cruzamento. Corte feito, bate pro gol. A bola cortada. Insiste o time do Brasil. Foi empurrado ali, mirando o Juninho. Quis ver. De longe, a bola desviada outra vez pela linha de fundo. É outro escanteio. Pela direita, lá vem a Bélgica de novo. Marcelo na marcação. Gol da Bélgica. De Bruyne. Número 7.
no contra-ataque, a bola puxada no Caco. A bomba do De Bruyne, chute cruzado, não deu chance pro Alisson. Olha o cruzamento, vem bola de cabeça, Gabriel tentou. Podia até ter tentado subir mais, ajeitar a traseira pro chão com a finalização. Ou tava muito alto, não dava. Ele tinha que tentar de cabeça, tentou de cabeça. Neymar jogou com o Marcelo, posição legal. Ele tentou, cruzamento, corte foi feito. Escanteio já cobrado, tem pressa o time do Brasil, sai seu juiz. Aí a bola batida. Ele é habilidoso, ele bate bem, pé direito, partiu, bateu. Alisson foi lá para fazer a defesa. Carreira de dois ali é só mira para o atacante. Vem bola na área brasileira, aí o cruzamento. A não ser essa enfiada de bola. Agora, a chance, pé na esquerda. A bola batida e desviada. A bandeirinha tinha dado impedimento, já não estava valendo nada. Então, final de primeiro tempo. Passa a borracha. Dá 2-0 para a Bélgica. O Lukaku sempre aberto, ele corta para o meio, botou na frente, Miranda foi no corpo dele. Fez bem. Tomou. Fez bem a barreira no corpo dele, diga. Tentou a linha de fundo, tentou espaço, cruzamento, feita, a bola passa. Atravessa na frente do gol. Não aparece nenhum pé de jogador brasileiro por ali. Aí Neymar, encara a marcação, trouxe pro meio. Opa, opa, vai olhar lá, seu juiz. Vai olhar lá, seu juiz. Vai olhar lá, seu juiz. Bate pro gol. Agora não deu mais, ficou, tentou a finta. Tocando, a bola vai pela linha de fundo. Vamos falar com o juiz. Ah, não, isso é pênalti. Pênalti, essa imagem mostra que o pé dele atinge o Gabriel. Pipocou! Azar, bateu fora. Que foi pra fora. Aí vem o Douglas. Encara a marcação, bateu cruzada. Ela foi no pé do Paulinho e passou de novo. Outra defesa do Courtois. Vai encarando a marcação, sempre trazendo para o meio. Arriscou a batida. Courtois pegou. Puxou para o meio. Lançamento é bom, toque de cabeça. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! É do Brasil! Renato Augusto é o nome dele, brilhou a estrela do Tite. Tem jogo, tem jogo, tem jogo. Renato Augusto de cabeça. É Copa do Mundo. Fez o toque pro meio, a bola ajeitada. Foi linda a jogada do Firmino. Foi linda a jogada do Firmino. Eu imaginei que ele fosse escorar pro Neymar. Ele escorou pra ele mesmo. Aí, tocou de novo, olha a chance, pé direito! Era a bola do gol! Era a bola do empate, vamos, gritou o torcedor. Felipe Coutinho renasceu no jogo. É a sua vez, é a sua vez, é a sua vez, rolou pra trás! Dupla marcação. Douglas, trouxe pro meio, pro Fagner, cruzamento, fechou Neymar, mergulhou, não achou nada. 5 minutos. Agora reclamação, o Neymar agora tá pedindo pênalti. Ainda ele, vai tentar o lance individual, carregou, trouxe pro meio, Douglas Costa, tocou, Coutinho bateu! Na ponta dos dedos, Courtois atirou. O juiz já toma o centro do campo, apitou o árbitro. Final de jogo. Na Arena Kazan.